salvação do meu povo, diz o Senhor. Em qualquer aflição em que se veja, e por mim chame, para sempre eu serei o seu Deus. Eu sou a salvação do meu povo, diz o Senhor. Em qualquer aflição em que se veja, e por mim chame, Espírito Santo. A graça e o amor de Jesus Cristo, que nos chama à conversão, estejam convosco. Irmãos e irmãs, saúdo-vos a todos nesta manhã em que nos reunimos no amor de Cristo que nos chama à conversão. Saudamos também todos os nossos irmãos que rezam connosco através da televisão, da rádio e da internet. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Olhai com bondade, Senhor, para a devoção do vosso povo e fazei que, mortificando o corpo pela penitência, renovemos o espírito com o fruto das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas nos seguintes termos: Levanta-te, vai à grande cidade de Nínive e apregoa nela a mensagem que eu te direi. Jonas levantou-se e foi a Nínive, conforme a palavra do Senhor. Nínive era uma grande cidade aos olhos de Deus. Levava 3 dias a atravessar. Jonas entrou na cidade e caminhou durante um dia apregoando: Daqui a 40 dias, Nínive será destruída. Os habitantes de Nínive acreditaram em Deus, proclamaram um jejum e revestiram-se de sacos, desde o maior ao mais pequeno. Logo que a notícia chegou ao rei de Nínive, ele ergueu-se do trono e tirou o manto, cobriu-se de saco e sentou-se sobre a cinza. Depois foi proclamado em Nínive um decreto do rei e dos seus ministros que dizia: Os homens e os animais, os bois e as ovelhas, não provem alimento, não pastem nem bebam água. Os homens e os animais revistam-se de sacos e proclamem a Deus com vigor. Afaste-se cada um do seu mau caminho e das violências que tenha praticado. Quem sabe, talvez Deus reconsidere e desista, acalmando o ardor da sua ira, de modo que não pereçamos. Quando Deus viu as suas obras e como se convertiam do seu mau caminho, desistiu do castigo com que os ameaçara e não o executou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Criai em mim, ó Deus, puro, e fazei nascer dentro de mim um espírito firme. Não queirais afastar-me da vossa presença, e não retireis de mim o vosso espírito de santidade. Não desprezeis, Senhor.
sacrifício que vos agradais. E se oferecer um holocausto, não o aceitarás. Sacrifício agradável a Deus é o espírito arrependido. Não desprezareis, Senhor, um espírito humilhado e contrito. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Jesus Cristo, Senhor, louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. Todo o coração, diz o Senhor, porque sou benigno e misericordioso. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, aglomerava-se uma grande multidão à volta de Jesus. Ele começou a dizer: esta geração é uma geração perversa. Pede um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, senão o sinal de Jonas. Assim como Jonas foi um sinal para os habitantes de Nínive, assim o será também o Filho do Homem para esta geração. E há de condená-los, porque veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria no juízo final. A rainha do sul levantar-se-á com os homens desta geração, e há de condená-los, porque veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. E aqui está quem é maior do que Salomão. No juízo final, os homens de Nínive levantar-se-ão com esta geração e hão de condená-la, porque fizeram penitência ao ouvir a pregação de Jonas.
e aqui está quem é maior do que Jonas. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, Jesus diz àqueles que o ouvem: os homens de Nínive levantar-se-ão com esta geração e hão de condená-la, porque fizeram penitência ao ouvir a pregação de Jonas. E aqui está quem é maior do que Jonas. Ora, Jesus referia-se naturalmente ao que nós ouvimos proclamar na primeira leitura, que Jonas pregou a penitência, a necessidade de arrependimento, e como o povo de Nínive imediatamente aceitou esta necessidade de arrependimento e se converteu do seu mau caminho. O texto até diz que foram os homens e os animais, ou seja, todos aqueles que estavam em Nínive se cobriram de saco. Portanto, foi uma penitência geral que começou no rei e que todos os homens e todos os animais fizeram. E Jesus, como digo, dá-nos este mandamento de nos convertermos. Dá-nos esta lembrança de nos convertermos. É isto que a Quaresma nos vem sublinhar, a necessidade da nossa conversão, para que o Senhor não diga de nós o que disse da sua geração, que era uma geração perversa. Nós hoje também ouvimos Jesus, porque Ele nos fala e nos falou nestas leituras que nos foram proclamadas e no salmo que cantámos. Jesus falou-nos, como falou àquela geração. E Jesus diz-nos o mesmo que disse à sua geração: convertei-vos, mudai o vosso caminho, vinde a mim de todo o coração. E o Senhor também fala à nossa geração através da sua mãe, ela que aqui nos visitou e que veio dizer exatamente o mesmo que o seu filho tinha dito: convertei-vos, Deus está muito ofendido. Portanto, nós temos já muitos pontos para refletirmos, temos já muitos caminhos para seguirmos nesta Quaresma. Temos, se quisermos, este tempo favorável para a nossa conversão. Mas, em primeiro lugar, nós devemos pedir ao Senhor aquilo que cantámos no refrão do Salmo. Primeiro, um coração humilde. Os soberbos não precisam de conversão. Só quem tem um coração humilhado diante de Deus precisa de conversão. E por isso devemos pedir ao Senhor um coração humilde. E devemos nós exercitar a humildade diante de Deus, diante da sua vontade. E em segundo lugar, pedir-lhe um coração contrito. Um coração que se arrependa. Que não diga apenas as coisas por dizer, mas que se arrependa verdadeiramente no seu íntimo, onde só Deus vê, onde só Deus pode entrar. Se tivermos um coração humilhado e contrito, então a nossa conversão é sincera e podemos agradar a Deus. É isto que lhe pedimos neste santo tempo da Quaresma e nesta missa que Ele nos dá a graça de celebrarmos e de vivermos. Sejamos uma geração humilde e não perversa, uma geração de coração contrito e não de coração orgulhoso,
uma geração que se arrepende e que não ofende a Deus, uma geração que sabe que Jesus veio para nós, para nosso amor e para a nossa salvação. Que o Senhor nos ouça e que nós o saibamos amar e servir como Ele nos pede e como Ele merece. Amém. Irmãos e irmãs, a Quaresma é um tempo muito próprio para a penitência e a conversão. Peçamos essa graça a Deus Pai, dizendo: mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Pela Igreja de cada tempo e nação, para que convide as multidões a converterem-se e a acreditarem no Filho de Deus que as vem salvar, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Pelos habitantes das grandes cidades do mundo inteiro, para que escutem os profetas que lhes falam e se afastem dos maus caminhos e das violências, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Pelos homens que pedem sinais extraordinários, para que, superando as tentações do ateísmo, procurem na Bíblia as respostas às suas dúvidas, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Pelos cristãos que não gozam de liberdade religiosa, para que sintam a ajuda e o apoio de que precisam nas instituições que lutam pelos direitos humanos, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Por todos os cristãos desta Assembleia, para que durante estes dias santos da Quaresma escutem a palavra, falem com Deus e mudem de vida, oremos a Deus Pai. Mostrai-nos, Senhor, o vosso rosto. Senhor, criai em nós um coração puro. Não nos deixeis afastar da vossa presença, nem extinguir-se o vosso Espírito de Santidade, por Cristo nosso Senhor. Attende Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Attende Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Alter rex omne,
omnium redemptor, oculos nostros sublevamus flentes, exaudi Christe supplicantum preces. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que estes dons que nos destes para consagrarmos ao vosso nome se transformem para nós, por meio deste sacramento, em remédio de vida eterna, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para renovar na santidade os vossos filhos, concedeis este tempo de salvação, a fim de que, libertando-se do fermento do pecado, se convertam a vós todo o coração e vivam de tal modo as realidades temporais que procurem sempre os bens eternos. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos de todos os nossos irmãos defuntos e que morreram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O Senhor acolheu-nos como seus servos, lembrado da sua misericórdia, lembrado da sua misericórdia. O Senhor a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. O Senhor acolheu-nos como seus servos, lembrado da sua misericórdia, lembrado da sua misericórdia. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Senhor acolheu-nos como seus servos, lembrado da sua misericórdia, lembrado da sua misericórdia. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. O Senhor acolheu-nos como seus servos, lembrado da sua misericórdia, lembrado da sua misericórdia.
A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. O Senhor acolheu-nos como seus servos, oremos. Senhor nosso Deus, que sempre nos alimentais com os vossos sacramentos, concedei-nos que o alimento de vós recebido seja para nós fonte de vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, um santo dia. Para os nossos irmãos que rezaram connosco através da televisão, da rádio e da internet, um dia repleto das bênçãos de Deus Nosso Senhor, e ouçamos o que nos diz a Santa Mãe de Fátima: convertei-vos, porque Deus já está muito ofendido. Convertamo-nos, vivamos bem a quaresma. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.